Me ouvem ou não ouvem? Sim. Perfeito, então? Então podemos começar. Boa noite, Arthur. Boa noite, Mirella. O outro, Arthur, Davi, a Caroline, a Letícia e a Eduarda. Boa noite para todos. Bom, vamos continuar trabalhando a química orgânica, né? Que é o que nós estamos vendo. Já terminamos as funções orgânicas, tá? Então, façam aquilo que eu já pedi para vocês, tá? Não, não, não precisa decorar todas as funções de uma vez só, que é complicado, né? Mas vai assim, ó, por semana, gravando, é, memorizando duas, três por semana, que até a, a prova chegar, vocês estão com todas as funções orgânicas na cabeça, tá? É, é a melhor forma que tem, é vocês fazerem assim. E hoje, nós já vamos para um novo assunto dentro da orgânica, que é a isomeria. Tá? Vou colocar já a telinha aqui para vocês. Nós vamos falar de isomeria. Vou só achar a telinha aqui. Não, isomeria, inclusive, nós já começamos, né? Vimos na aula passada nós vimos a isomeria plana. Hoje nós vamos ver a isomeria espacial. Essa isomeria espacial são dois tipos que nós temos que saber, tá? Esse aí que já está na telinha de vocês, ó, que é a isomeria geométrica ou isomeria cis-trans. Essa é a que mais cai nas provas, gente, tá? Então, eu vou fazer vários exercícios hoje para a gente identificar, né? Para a gente sair da aula hoje sabendo o que, que são isômeros geométricos. Certo? Então, isso aí hoje vai ser fundamental. Existe também, já até já vou colocar agora, que é para depois não eu não esquecer. Ó, é, a isomeria pode ser chamada de cis trans ou também pode ser chamada de E Z. E eu já explico para vocês por quê. De onde é que vem o E, de onde é que vem a letrinha Z também, tá? Então já já coloco isso aí para vocês bom essa isomeria para existir tem um critério de ocorrência né? se esse critério não for satisfeito não vai existir não existirão isômeros geométricos na no composto tá? então vamos com calma se vocês tiverem dúvida abram o áudio me perguntem certo e como eu disse para vocês, essa aí é a que mais cai nas provas. Por que, que é a que mais cai, né? Porque essa isomeria aí ela é muito usada no dia a dia. Se vocês lembrarem, né, nos rótulos de diversos produtos que a gente consome, vem lá, por exemplo, é, livre de gorduras trans. Tá? Né? lembra? É, chegaram a lei nos rótulos? Tem bastante, né? Então, eles perguntam bastante isso. Bom, para que essa isomeria... Ah, só lembrando, isômeros são compostos que têm a mesma quantidade de átomos. No caso da isomeria espacial geométrica, esses átomos vão estar distribuídos espacialmente de forma diferente, como eu vou mostrar agora na figura ali, para vocês verem. Bom, qual é o critério? gente para que nós tenhamos isomeria geométrica no composto ele tem que ter uma ligação dupla tá então a presença vou marcar aqui ó presença de uma ligação dupla mesmo tendo ligação dupla não quer dizer que haverá isomeria não certo tem que ter a ligação dupla e em cada carboninho da ligação dupla, tem que ter dois radicais diferentes. Ih, não entendi. Tá, então, deixa eu explicar para vocês. Olhem o um exemplo que eu, que eu coloquei aqui embaixo. Estão vendo? Ali vocês têm a ligação dupla, né, entre dois carbonos. Vocês podem ver isso aí tem ali a ligaçãozinha dupla. E ligado a cada carbono, que sempre são quatro ligações, né, Guri? Assim. Quatro ligações, carbono tem que ter quatro. Bom, duas ele já está usando aqui né, na ligação dupla. Então, sobram mais duas para cada carbono. Então, vamos pegar primeiro aqui o carbono do lado esquerdo, ó, esse aqui, tá? Então, tem um radical aqui em cima, ó, A, e tem um radical aqui embaixo, B. Pode ser um hidrogênio, pode ser um cloro, não importa. É um átomo de alguma coisa, tá? Tem que ser diferentes. Não podem ser iguais. Tá? E no carbono da direita, vejam, também tem dois radicais. Chamei um radical de D e outro radical eu chamei de E. Também tem que ser iguais, como está aqui do lado, ó. Os dois radicais que estão. No mesmo carbono, tem que ser diferentes. Já vou dar um contra-exemplo tá? para vocês é, entenderem o que, que eu estou falando. Assim, ó, quer ver? Então, por exemplo, ó, vou botar lá embaixo o composto. Ó, carbono, ligação dupla, carbono. E aí eu coloco um radical aqui para cima, ó, um hidrogênio, certo? E para baixo... Também o hidrogênio. Bom, já tenho certeza que aí não vai ter isomeria geométrica. Tá? Porque eu tenho com dois radicais iguais do mesmo carbono. Certo? Ó, hidrogênio e hidrogênio. Pode ser qualquer radical. Pode ser uma, uma metila, ó. CH3 e aqui embaixo também CH3, ó. São dois iguais. Não pode aqui não tem isomeria geométrica, né? Nem adianta continuar. Não tem isomeria geométrica, tá? Mas agora, por exemplo, se fosse assim, ó. Deixa eu apagar aqui. É, então ali os dois carbonos. No radicalzinho, ó, do carbono da esquerda, de cima, eu vou botar um hidrogênio. E no de baixo, uma metila, CH3. Ó, são diferentes. Não é? e no outro carbono eu vou colocar também um hidrogênio e para baixo eu vou colocar uma metila. Ah, mas Paulo, eles são iguais, não. Eles são iguais em carbonos diferentes. Não é? No mesmo carbono eles são diferentes, né? Hidrogênio e metila. Vejam, esse composto que eu acabo de colocar para vocês, ele tem um irmão, um isômero o seu isômero pode ser escrito assim, ó, quer ver? Invertendo um dos carbonos, ó. Hidrogênio, metila. E esse aqui eu inverter os radicais, ó. Vou botar a metila aqui para cima e o hidrogênio para baixo. Gente, são dois compostos completamente diferentes. Tá? Então, vocês notaram o que eu fiz? Eu vou, vou salientar com uma corzinha ali para a gente enxergar direitinho, tá? Então, olha o que eu fiz, ó. Eu peguei esses dois radicais aqui, esse hidrogênio e essa metila e fiz a inversão, ó. Botei para cima e o hidrogênio para baixo. Viram? eu tenho dois compostos diferentes. Então, vamos ver, ó. Tem ligação dupla. Cada carbono da ligação dupla. Sempre tem que ter ligação dupla, senão não vai ter isomeria geométrica. Tá? E os radicais têm que ser diferentes em cada carbono da ligação dupla. E aí eu posso escrever o composto de duas maneiras. Ele vai existir sob duas formas parciais. É aí que entra o cis e o trans. Só para vocês terem uma ideia. Ó. Até já coloquei aqui em cima, mas vou escrever. O termo, o prefixo cis, significa juntos. E o termo trans, significa opostos, transversal. Tá? Então, observem agora aqui que eu vou botar uma corzinha ali para vocês verem. Quer ver? Olhem só. Pode pegar qualquer um que vocês quiserem. Vou pegar aqui, ó. Vou pegar o CH3, tá? Olhem os dois CH3 aqui embaixo no primeiro composto, ó. Os dois estão do mesmo lado. Podia ser os hidrogênios, pô? podia. Não importa. Podiam ser os hidrogênios. Eu peguei o CH3. Tá vendo? Os dois estão do mesmo lado. Os dois estão para baixo. Em relação a a ligação dupla, né? E agora, quer ver, ó? Eu vou... Esses mesmos dois CH3 que estavam para baixo, vejam que um foi para cima, ó. Foi lá em cima. E o outro continuou embaixo. Gente, quando eu tenho dois radicais iguais, do mesmo lado, mesmo lado, eu digo que eles estão juntos. Ok? Opa, pera, deixa eu acertar minha canetinha aqui. Eu, ó, eles estão juntos. Juntos é a forma CIS. Ou, ou a forma Z. Já escrevi o E. Z. Z de zebra. Já digo para vocês qual é a origem, tá? E o do lado direito, onde os dois radicais iguais ó, aparecem, um acima da ligação, o outro abaixo. Para vocês terem uma ideia bem boa da coisa, ó, deixa eu, eu passar um traço aqui para vocês verem. É, às vezes é... Porque é, é orgânica, né? Orgânica é tudo visual. Você tem que olhar visual, tem que ver a coisa. Ó, eu vou passar um traço aqui, ó, por dentro da ligação dupla. viu? Olha os dois CH3 para baixo. Agora eu vou passar um traço por dentro da ligação dupla. Ó. Olha como é que eles ficaram. Um CH3 ficou para cima e o outro está embaixo. Não é? Dá para ver direitinho, não dá? Um em cima, outro embaixo. Eles são opostos. Não, uma coisa que está em cima, outra que está embaixo. Elas são opostas. E o oposto a gente chama de trans ou e. O z e o e é modernismo, tá? Então, é, atualmente, alguns autores não usam mais os termos cis e trans. Por quê? Ah, bobagem, né, gente? Sabe como é que é? Esse pessoal não tem o que fazer, né? Aí fica inventando moda. Então, ao invés de usar cis ou trans, a gente usa, por exemplo, no lugar do cis, a letra z. Z vem de uma palavra alemã. zusammen, oh, Que significa aquilo que está junto. Estão juntos, estão do mesmo lado. E a letra E também vem de uma palavra alemã, inter. Gegen. Ah, o meu alemão não é tão forte assim, mas tanto faz, né? Integgen, que significa opostos, certo? Então, na prova, provavelmente na, na prova do Enem que foi a primeira que eu sou fazer, provavelmente virá cis e trans, certo? Cis e trans. O Z e o E é mais raro eles usarem, porque isso é uma coisa muito nova, né? Então, o pessoal ainda tem dificuldade. Mas é a mesma coisa. Certo? Muito bem. Daqui a pouquinho eu vou treinar um pouquinho mais isso aí com vocês. Olha agora aqui do lado as figuras que eu coloquei. Na figura colorida, eu coloquei, ó, o Cis 23 de buteno 2 Por que Cis? Olhem os cloros. Cloro é o verdinho. Ó. Cloro e cloro. Tá? Olhem os cloros. Estão vendo? Eles estão do mesmo lado da ligação dupla. Ó. Vou passar o um tracinho aqui. Estão vendo? Esse é o Cis. Certo? Sendo, sendo iguais, eu posso pegar os radicais de cima ou de baixo. Tanto faz. Muito bem. E agora olhem do lado. Ó, o trans. 2,3 de cloro but-2N. Olhem por que é trans. Ó. Um cloro permaneceu em cima e o outro está lá embaixo. São dois compostos diferentes. Eles são isômeros porque eles têm a mesma quantidade de átomos. Mas eles têm distribuições espaciais diferentes. Estão vendo? Na próxima telinha eu vou fazer vários exemplos para vocês fixarem bem isso aí. Então, vamos, vamos repassar. A isomeria geométrica ou isomeria cis trans depende da presença de uma ligação dupla. Tendo uma ligação dupla entre dois carbonos, eu vou analisar para ver ó, se os radicaizinhos do mesmo carbono. São iguais ou são diferentes? Ó. Tem que ser iguais. Não, desculpa. <laughs> Tem que ser diferentes. Não, não podem ser iguais. No mesmo carbono. Então, aqui do lado, ó, o D é diferente do E. Ou então, aqui no exemplo colorido que eu coloquei, ó, vejam. Vou ó. pegar aqui pelo lado direito: ó. aqui o cloro. Deixa eu só pegar minha canetinha um aqui. Ó. O cloro é um radical diferente do CH3, ó. E então, no outro carbono, ó, o cloro é um radicalzinho diferente do CH3 também, ó. São diferentes no mesmo carbono. Dois cloros, ó, do mesmo lado. Ou poderia ser embaixo também, ó. Duas metilas do mesmo lado, tanto faz, né? Tendo radicais iguais do mesmo lado, eu tenho o cis ou z juntos, composto do lado aqui, ó, o cloro. Agora tem um na parte de cima, no hemisfério norte, e tem outro no hemisfério sul. Ou, se você quiser, pela metila, ó, tem um CH 3 para cima e um CH 3 para baixo. Certo? São opostos. Esse é o trans. Ou e. Muito bem. Aqui embaixo, vocês podem ver que eu coloquei. Né, um, embaixo eu coloquei um, um exemplo, que é o que normalmente as provas, principalmente o Enem, né? Pede mais. Que é nas. Nas gorduras, nos ácidos graxos. Deixa eu ver quem é esse aí. Esse aí é o. Um... 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Bom, esse aí é um ácido, é uma gordura, né? Chamado ácido oleico. Vocês podem ver que o ácido oleico, agora vamos bem devagar, porque é aí que. Aí... É que aparece a questão. Tá? Ó. No ácido oleico, os, as duas fórmulas são do ácido oleico. Uma é e a outra é trans. Ó, tem uma ligação dupla. Estão vendo aqui? Ó? Ali é a ligação dupla. Vou passar mais uma vez para ficar bem fortinho. Ó, ali, tanto em cima quanto embaixo. Ó, tem a ligação dupla. Na representação de cima. Na representação de cima, vejam. Os dois hidrogênios, aqui, gente, ó, este e esse aqui, ó, estão do mesmo lado da ligação. Se vocês passarem um tracinho aqui por dentro, ó, vocês vão ver, estão do mesmo lado. Essa é a forma Cis, ou Z. Tá? Então, aqui vocês têm um ácido graxo Cis. Uma gordura cis. E a de baixo é uma gordura trans. Eu vou passar o tracinho por dentro da ligação dupla. E aí vocês notam, ó. Fica um hidrogênio para cima e um outro para baixo. São opostos, gente. Esse é o trans. Ou E. Certo? Então aqui embaixo você tem uma gordura trans. Gordura trans. As gorduras trans, a nossa nosso organismo não digere muito bem, né? Digere melhor as gorduras cis. É, aí seria melhor perguntar para um cara da biologia. Aí já entra na parte fisiológica, eu já não vou não vou saber explicar direito para vocês, vou ter que chutar e aí vai ficar mal. Tá? Meu negócio aqui é só identificar o cis e o trans. Tá, tem uma outra maneira que eu mostro também, que ajuda bastante, tá? Ó, é, vejam o formato, né, aqui, vamos pegar o CIS primeiro, tá? Aqui, ó, quando for CIS, gente, e eles derem esse tipo de fórmula para vocês, quando for CIS, o formato sempre será, assim, ó, o formato de uma panelinha. Uma panelinha, pode estar tá virada a panelinha, né? É uma panelinha. Eu, eu sempre eu mostro dessa maneira para a gente memorizar melhor. Ó, é uma panelinha o formato. Agora, olhe o trans. O trans não tem formato de panelinha. O trans, gente, ele sempre tem o formato de uma escadinha. Certo? O trans é sempre uma escadinha. Então, olha, vou dizer assim para vocês, tem várias questões de prova que o pessoal, depois que eu mostrei isso aí, comentou comigo. Ah, Paulo, eu olhei aquilo ali, eu vi a panelinha direitinho, né? Vi a escadinha e já sabia, ó. Escadinha é o trans, a panelinha é o cis. Claro que a panelinha pode estar virada, pode estar aqui para o lado, né? Ó. Desde que tem o formato de uma panelinha, né? A escadinha não, escadinha é sempre escadinha, Ele não tem. Tá? Então, para vocês fixarem o cis e o trans. Bom, então Deixa eu dar alguns exemplos para vocês, tá? Perguntas, vamos ver se vocês têm alguma pergunta. Não, já vou avançar um pouquinho mais. Tá OK? Então, tá bom bom então vamos avançar vamos lá é, eu eu deixei aqui uma uma página em branco para a gente poder escrever algumas coisas muito bem ok opa que a página Bom, então, olhem só. Isomeria geométrica. Ou isomeria cis trans. Como eu para vocês, é a que mais cai nas provas para a gente identificar. Ó, então, lembrar isso aqui. Ó. Se a questão for sobre isomeria cis trans, isomeria geométrica, O que, que eu preciso saber? Ó, primeira coisa. Eu tenho que ter ligação dupla entre carbonos. Dupla, gente. Não é tripla. Ainda hoje me falaram sobre tripla. Não, tripla não dá. Não não, não forma isômero. Tá? E além da ligação dupla, eu tenho que ter em cada carboninho, ó. Dois radicais diferentes. Então, por exemplo, ó, eu posso ter aqui em cima um hidrogênio e aqui embaixo o. Vai ser eu, vou botar o bromo. Eles são diferentes. Eu não podia ter dois hidrogênios no mesmo carbono ou dois bromos. que aí não tem isomeria geométrica. Certo? E no outro carbono, eu vou colocar assim. ó, Um hidrogênio e um CH3. Pronto. Ó. Viu? Dois radicais diferentes. Essa forma que eu acabo de escrever para vocês, tá? Aí tu vem aqui, vai na prova, pega a canetinha preta e faz assim, ó. Faz um tracinho, né? Passando aqui, ó, por dentro da ligação dupla. Ó. Divide o composto. Parte de cima e parte de baixo. Certo? Ao dividir o composto, a gente nota o quê? Eu tenho dois radicais iguais do mesmo lado. Do mesmo lado. Portanto, essa é a forma. Isso mesmo. A forma cis. Como seria o trans? Bom, vou inverter um desses. Um desses carbonos. Vou inverter o primeiro, né? O cara acha sempre que tem que ser o segundo. Então, ligação dupla. Ó, bromo agora está em cima e o hidrogênio está embaixo. E o outro fica igual, né? Senão. <laughs> Não vou ter. Invertendo os dois, continua a mesma forma. HCH3. De novo, ó. Eu vou pegar minha canetinha. Vou fazer um traço aqui, ó. Dividindo o composto ao meio, sempre passando por dentro da ligação dupla, gente. Sempre passa por dentro, não passa por cima. Passa por dentro. E aí eu vou ver o seguinte, ó. Olha onde é que foram parar os dois hidrogênios. Um continuou na parte de cima, mas o outro agora está embaixo. Isso já é uma outra estrutura. Isso aí já é outra forma. Né? Então, essa primeira. É o que nós chamamos de Cis ou E. Certo? Entendido até aí? Então vamos lá. Vamos ver. Vamos para vamos, vamos a prova. Vamos para a prova. Só trocar a tela aqui, né? Vamos para a prova. Vamos ver. Ah, detalhe: deixa eu antes de ir para a prova, tá? Gente, é claro que eles não vão dar as fórmulas assim bonitinhas, né? Abertas. Para cima, para baixo. Óbvio que não. Tá? Este composto aqui, por exemplo, como é que eles escreveriam na prova, né? Assim, ó, quer ver? Vamos começar pelo carbono, né? Então. Estaria assim, ó. CH, entre parênteses, BR, ligação dupla, CH, CH3. É. é. Aí também a gente tem que. Agora tem que prestar atenção, quer ver? Vamos, vamos arrumar direitinho. Aí tu vai lá e pega o primeiro carbono, tá? O que, que tem ligado ao primeiro carbono? O hidrogênio, que eu botei lá em cima. E o bromo, que eu botei aqui embaixo. Os dois estão ligados ao carbono. No outro carbono da ligação dupla, ó, o hidrogênio, que eu botei lá em cima. Tá vendo? o. Botou... Tá certo. O hidrogênio. Ah, peraí, deixa eu botar no mesmo compostar. Tá? O hidrogênio que eu botei lá em cima. Ó, aqui. E o CH3 que eu botei embaixo. Ah, então. Agora do exercício, então vamos treinar isso aí. Vamos ver como é que fica. Ah, então, eles não vão dar a barbadinha né, de radical para cima, radical para baixo. Não. Vão dar tudo na mesma linha. E nós vamos ter que saber nos virar, tá? E a gente vai conseguir. Vamos em frente aqui, peraí. Ó, já vem a primeira questão. A primeira questãozinha diz assim, ó. A busca por substâncias capazes de minimizar a ação do inseto que ataca as plantações de tomate no Brasil levou à síntese e ao emprego de um feromônio sexual com a seguinte fórmula estrutural, tá? Então tá ali o feromônio, a fórmula. Daqui a pouquinho a gente volta e olha, tá? Porque quando é que foi? Hoje de manhã ainda eu falava assim, ó, que alguns ficam tão assustados, né? o cara já vai olhar a fórmula. Mas tu nem sabe o que está sendo perguntado. Deixa a fórmula para depois, tá? Continuando a leitura. Uma indústria agroquímica necessita sintetizar um derivado com maior eficácia. Para tanto, o potencial substituto deverá preservar as seguintes propriedades do feromônio sexual. Ó, oh, ele tem que ter a mesma função orgânica, cadeia normal e isomeria geométrica original. É. Isso aí, como me comentaram outro dia, eu estava fazendo essa questão numa turma, e a menina comentou assim: Ah, mas Paulo, eles usam uma linguagem complicada. Também é verdade, mas está escrito em português, né? Então. Ó, então vamos lá. Qual é o objetivo? A fórmula de cima, a fórmula de cima é o feromônio sexual, né? Um inseto aí. Esse é o feromônio. E eles querem que a gente encontre nas alternativas uma fórmula que possa substituir essa de cima. Certo? Que seja a mais parecida possível, é isso que eles estão pedindo. Para isso, vejam, esta nova fórmula, a que vai substituir a que está lá em cima, tem que ter a mesma função orgânica. O que eu falei para vocês, gente? Vocês vão ter três, quatro questões de bioquímica orgânica na prova. Dessas três ou quatro questões, no mínimo duas, vocês vão ter que saber a função. Então, vamos começar logo, né? Ó, então, o substituto tem que ter a mesma função orgânica, tem que ter uma cadeia normal, isso é, não pode ser ramificada a cadeia, e tem que ter a mesma isomeria geométrica que tem aqui em cima. Na original igual a de cima. Tá? Vamos começar pela isomeria geométrica que é o que a gente está tá vendo. Né? O que, que vocês estão enxergando aqui nesse composto? Hum, eu estou enxergando, pão duas panelinhas e uma escadinha. Não é? Todo mundo está vendo isso? Eu acho. Ó. Você vê? Aqui, ó, panelinha. Panelinha viradinha, né? É que já lavaram a louça. Ó, oh, e aqui, escadinha. Portanto, gente, o composto que eu tenho que encontrar lá embaixo, ele tem que ser cis, cis, trans. Tá? Cis, cis, trans. Nesse momento, eu já posso até ir para as alternativas, Eliminar o que não pode mais ser verdade. Estão me entendendo? Quer ver, ó? Pega a letra A. Sis, aqui, ó. Sis, Sis, trans. Ó, essa aí pode ser a resposta. Depois nós vamos ver. Vamos ver a letra B. Ó, Sis, Sis, trans. Ó, oh, pode ser a resposta. Vamos ver a letra C. Cis, cis, cis. Essa não pode ser a resposta, está fora. Tá? Já eliminamos, vamos botar um xizinho aqui, ó. Já eliminamos a letra C. Agora vamos no outro aqui, ó. A letra D. Cis, cis, trans. Na panelinha, panelinha, escadinha. E a letra E, Cis. Cis 3. Bom, de qualquer maneira, nós eliminamos uma alternativa tá eliminada. Né? Já aumentou a nossa chance. Certo? Entenderam? Muito bem. Agora, então, vamos ver. Bom, agora tem duas coisas para escolher. Ou eu posso ver a função, ou posso ver a cadeia. Vou fazer a cadeia, tá? Ele diz que o composto tem que ter cadeia normal. Então, não pode ter ramificação. Isto é, nenhum carbono saindo da cadeia principal. Letra A. Não tem nenhuma ramificação. Mas a letra B tem, ó. Está aqui, ó. Está vendo? Aqui tem uma ramificação de carbono. Portanto, a letra B está eliminada. Está eliminada. Gente, agora vamos ver a função orgânica. Certo? Olhem a função orgânica desse composto. Aqui, ó, do lado direito, em cima, ó. olha aqui. Estão vendo? Está aqui a função. Vamos ver se a letra A pode ser. Não, não. Aqui, ó. É um O-C-O. -O. Oco. A letra A está fora. Está eliminada. A letra D também está eliminada. Tem que ser O-C-O. -O. A letra E-O-C-O. -O. Essa é a resposta. Entendeu? Estão vendo? Fundamentalmente, pessoal, é observar. Tem que observar. Saber um pouquinho de química, mas principalmente ter observação. Observar tudo. Eu comecei pela isomeria geométrica, né? Porque é o, o assunto que nós estamos vendo. Mas não, essa questão, até eu aconselharia começar pela própria função, né? Certo? Deixa eu mostrar para vocês direitinho. Ó, se eu tivesse começado pela função orgânica, função é o grupinho funcional sempre, não né? esqueça, né? Então, ó, o grupo funcional aqui é esse aqui, ó. Oce, ó, CO, que na verdade é isso aqui, ó. Tá? Oxigênio, carbono, ligação dupla, ó. Ixi, cadê Está sumindo. Ó, oxigênio, carbono, ligação dupla, ó. É o que tá ali. Certo? Bom. Só sei que é o oco. Um oxigênio, um carbono e um oxigênio. E aí, tu vem na letra A. Ó. Já não pode ser a letra A, não está igual. Poderia ser a letra B. Poderia ser a letra C também. Já não poderia ser a letra D. Mas poderia ser a letra E. Vejam que só pela função orgânica eu já teria eliminado duas alternativas. Tá é certo? Muito bem. vamos em frente, vamos em frente, mais uma questãozinha, também do Enem, PPL. Em algumas regiões brasileiras, é comum se encontrar um animal com odor característico, o zorrilho. Esse odor serve para a proteção desse animal, afastando seus predadores. Um dos feromônios responsáveis por esse odor é uma substância que apresenta isomeria trans e um grupo tiol ligado à sua cadeia. Muito bem. A estrutura desse feromônio que ajuda na proteção do zurrilho é. Tá, então para um pouquinho. Ah, mas eu não sei o que é um grupo tiol. Não te preocupa. É tu e toda a torcida do Flamengo. Então olha aqui. Ó. O negócio é o seguinte: ele quer um composto, a substância, que apresente isomeria trans e um grupo tiol. O grupo tiol já fala para vocês o que é, tá? Vamos dar um assunto da aula de hoje, isomeria trans. Muito bem. Ó, vamos pegar a letra A. A letra A não tem isomeria geométrica. Ué, mas por quê? Eu não estou vendo. Olhem esse carbono aqui. Ó. Ele tem dois radicais iguais no mesmo carbono. Não existe isomeria geométrica. Isso, vai olhando todos desse jeito, ó. Esse a letra B, ó, esse carbono, ó, tem um CH3 para cima, hidrogênio para baixo, tá? O outro carbono, ó, tem um hidrogênio para lá e CH2SH para cá. Pode, pode. Então a letra B fica. A letra C também fica, ó, dois radicais. Diferença em cada carbono, ok. A letra D não tem isomeria geométrica. Olha aí, e esse carbono ó, tem dois radicais iguais no mesmo carbono. Já eliminei. Muito bem. Veja que eu já eliminei duas alternativas. Como eles querem isomeria Transe. trans, trans, trans. Tá? Os radicais iguais têm que estar na trans versal, né? Então vamos ver. Vou só pegar aqui uma bolinha, tá? Ó. A letra a já tá fora. Vamos ver a letra B. Olha aqui, ó. Eu tenho aqui o hidrogênio e tenho, opa, olha aqui. Vocês estão vendo? Hum. É, esse aí tá com cara de trans, né? Tá, vamos deixar a letra B. Mas a letra C eu já posso eliminar. Correto? Por quê? Olha a letra C, ó. Eu tenho um hidrogênio para cima e o outro também está para cima. Essa é a forma Cis. Esse aqui é Cis. Esse aqui é trans. Depois nós vamos voltar aqui. Esse é... A letra C é Cis, está eliminada. Letra D. Vou dar uma apagadinha aqui. Ah, não, a letra D não tinha, né? Não tinha as mesmo. Não vamos nem olhar mais. E a letra E. Gente, olha a letra E. Estão vendo? Então eu vou fazer ela melhor. Vou passar o traço por dentro da ligação dupla. Vou dividir o composto parte de cima e parte de baixo. E vou chamar a atenção de vocês aqui, ó. Hidrogênio para cima, hidrogênio para cima. Ah não, esse aí é o CIS. Não é? Nós queremos o trans. Viram? Terminou a questão. Só pode ser a letra P. Precisei saber o que era um grupo Tiol? Não. Porque eles queriam que a gente soubesse, a questão era sobre isomeria cis-trans. Era isso que ele queria que eu soubesse. O que é um grupo tiol? Tiol é sempre quando tem enxofre. O enxofre, o símbolo é S. Os compostos que têm enxofre são chamados de tio compostos. Tio. Mas eu não precisaria saber isso. Olha aqui, ó. olha a letra B que acerta. Não é? Olha o tio aqui, ó. O tio álcool. Mas eu matei pelo trans. Por quê? Tá vendo? Na hora que eu passei aqui, ó. O, o, o tracinho no meio da ligação, eu vi. Ok, ver? Eu vou passar para vocês verem, ó. Olha os dois hidrogênios, onde é que eles estão? Um em cima e o outro embaixo. Trans, é a letra B. É verdade. Tô bem. Vamos em frente? Vamos para aqui. Próxima questãozinha. Também uma questãozinha do Enem. Ó, vamos lá. Diz assim: o citral, substância de odor fortemente cítrico, é obtido a partir de algumas plantas, como o capim-limão, cujo óleo essencial possui aproximadamente 80% em massa da substância. Gente, até aí não, não tem questão nenhuma, é só uma informação, né? Uma de suas aplicações é na fabricação de produtos que atraem abelhas, especialmente do gênero Apis, pois o seu cheiro é semelhante a um dos feromônios liberados por elas. Sua fórmula molecular é C10H16O. Com uma cadeia alifática de oito carbonos, duas insaturações nos carbonos 2 e 6, e dois grupos substituintes, ramificações, né? metila, nos carbonos 3 e 7. O citral possui dois isômeros geométricos, sendo o trans o que mais contribui para o Forte odor. O trans. Para que se consiga atrair o um maior número de abelhas para uma determinada região, qual a molécula que deve estar presente em alta concentração no produto a ser utilizado? Qual dessas moléculas é a que está citada no texto? Tá, então, vamos primeiro voltar. Não adianta olhar a molécula agora, gente. Tá? Não percam um tempo. Voltem no texto. E marquem. Vamos lá. Quer ver? Eles querem uma molécula cuja quantidade de átomos é 10 carbonos, 16 hidrogênios e um oxigênio. Pode começar a questão por aí. Né? Ver se todas elas têm 10 carbonos. Vamos ver? Vamos lá, vamos ver. Vamos pegar a letra A. Eu vou marcando com uma bolinha os carbonos, tá? Ó, Aqui tem. Eu falei bolinha e um quadradinho. Espera <laughs> aí. Vou só me encontrar aqui. Vou pegar. Tá. Agora vai bolinha. Quer ver? Ó, aqui tem um carbono. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Certo. É. Oito, nove, dez. Tá, esse composto aí está dentro dos padrões, né? Então, faria isso para cada alternativa, né? Então, vamos aqui, ó. Esse aqui também eu acho que vai dar dez, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, né? Estão entendendo? Então, a primeira coisa que eu, eu poderia fazer, eu não preciso começar por aí, é ver se todos têm 10 carbonos. Vamos ver a letra D. Eu não me não lembro se tem alguma aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha a letra E. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que todos eles têm 10. Então, então, tive só. 3, 4, 5, 6, 7. É, todos eles têm 10. Mas era uma maneira de começar, né? Era uma informação. Agora vamos para a próxima informação ali. A próxima informação diz assim, ó. Então, eu já analisei uma. Agora, com uma cadeia alifática de oito carbonos. Então, a cadeia principal tem que ter oito carbonos. E o que, que é alifático? Ah, eu não me lembro mais isso aí. Tá, tudo bem. Alifático é toda a cadeia que não é aromática. Certo? Então. Não, eu não posso ter do composto isso aqui, ó. O anel aromático. Não posso ter. Bom, vocês não estão vendo isso aí, né? Então, todas elas são alifáticas. Agora, será que todas elas têm oito carbonos na cadeia principal? Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Letra A tem oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Letra B também tem oito. Letra C, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, também tem oito. D, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E a letra E, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. É, todos esses têm oito. Agora vem a outra informação, tá vendo? Tem que ir com calma, não adianta. Ah, vou correr, vai correr para quê? Para errar? Tem que ter duas ligações duplas na cadeia entre os carbonos. Aí tem que tomar muito cuidado. não, cara, já viu uma ligação dupla e ah não, ali tem ligação dupla e às vezes não é entre os carbonos, né? Às vezes é entre o carbono e o oxigênio. Essa não conta. Então, vamos ver aqui. Vamos ver se todos eles têm duas ligações duplas. Tem que estar do carbono 2, carbono 6, tá? Vamos lá, com calma. Ó, a letra A, eu estou vendo aqui, tem uma ligação dupla aqui. Ó. Bem no início ali tem. Tá eu marcar aqui. Ah, ó, tem uma dupla aqui e tem a outra aqui. Duas insaturações. Mas, Paulo, tem mais uma dupla, que tu esqueceu? Não, gente, aquela dupla entre carbono e oxigênio. Não está na cadeia. Na cadeia, só entre os carbonos. Letra B, tem uma dupla entre carbonos, duas, tá? Letra C, também tem duas entre os carbonos, ó. A letra e, D também tem duas entre os carbonos. E a letra E também tem Vamos, ah, Hoje ainda está ruim a coisa para nós, hein? Ah, mas tem um detalhe agora. Elas têm que estar nos carbonos 2 e 6. Ah, eu acho que aí é que a porca vai torcer o rabo. Tem que estar entre o 2 e o 6. Então, parei um pouquinho. Vamos contar os carbonos. Eu vou pegar outra cor aqui. Então, um pretinho. Ó, não esqueçam que a contagem sempre começa a partir do grupo funcional gente então tem que começar a contagem aqui ó à direita um dois três quatro cinco seis sete oito né oito caras cadê cadeia principal ó, a, a, as ligações duplas tem que estar no dois e no seis Aí tá, né? Ó, no 2 e no 6. Aqui já fechou. Vamos ver a B. Aqui é o carbono 1. 1, 2. Um, ligação dupla no 2. 3, 4, 5. E a outra no 6. Até aí também fechou. Tá? E assim caminha a humanidade, né? Tem que ir verificando. Ó. Carbono 1 carbono 2, ó, ligação dupla do 2. 3, 4, 5, 6, ó, fechou. 7, 8, né? E agora eu não pude descartar nada ainda. Letra D. Carbono 1, um, carbono 2, ó, a ligação dupla do 2 aqui, ó. Tá vendo? 2, 3, 4, 5, ó, esse já não pode ser, esse aqui tá fora. Tem que ser no 6, né? Esse aí já falhou. Falhou. Letra D não pode ser a resposta. E a letra E? Vamos ver. Carbono 1, um, 2, ó, ligação do 2. 3, 4, 5, gente, ó, tá fora também. Viram? É. ficamos com a letra A, a B e a C. Vamos ver que mais informações tem. A próxima informação diz assim, ó. Nos diz assim. E 2, vamos ver, E2 grupos metila. Metila é o CH3. É um carbono só, né? É um traço só. Nos carbonos 3 e 7. 3 e 7. Então, deixa eu dar uma apagadinha ali no, na letra A, B e C. Ó, então, tem que ter. Metila é um tracinho só. É um carbono só. Então, vamos ver. Ó, letra A. Contando de novo. Ó, carbono 1, carbono 2, carbono 3. Ó, primeira metila está no carbono 3. Até aí está tudo bem. 4, 5, 6. Ó, a segunda metila está no carbono 7. A letra A pode ser. Está no pari. Está no par. Vamos ver a letra B. Carbono 1, 2. Ó, metila no carbono 2. 3, 4, 5, 6, 7. Também está no pari. E o outro, ó, um, dois, três. Ah, não, ah, desculpa, a letra B não. A, letra, é, é, a metila tem que estar tá no três e no sete. Olha aqui, gente, ó, na letra B ele está no dois. Então, a B está fora. Ah, eu me passei, ó, a B está fora. Mas a C, ó, metila no três, quatro, cinco, seis. E 7. Olha aqui. Está no 7. Estão vendo? Ficamos com a letra A e com a letra C. E agora? Tem mais informações ainda, pô? Tem. Continua lendo a questão. A próxima informação diz assim: ó. o citral possui dois isômeros geométricos. Sendo o trans, o que contribui com o odor mais forte. Então eu quero trans. Eu só tenho o A e tenho o B. O, desculpa, o A e o C. Olhem. Então pode ser trans, não pode ser cis. Tem que ser trans, não pode ser cis. Gente, olha aqui a letra A. Tá? Olha a letra A. Pegue, pegue, fa... Vejam a sequência dos carbonos. Pra... Deixa eu mostrar para vocês aqui. pegar uma caneta mais forte tá? Ó. aqui, tá? Ó. Aqui, hum. ó. Vou marcar aqui para vocês, tá? Vamos ver? Que formato é esse? Panelinha ou escada? Está yeah. vendo? Agora olha a letra C. E formato é esse, panelinha ou escada? Esse aqui, a letra A, é o formato de escada. Esse é o trans. Aí tem trans. E esse aqui, ó, é o formato panelinha. Cis. Portanto, a resposta é a letra A. Tá vendo? Demorei bastante para fazer esse aí, porque eu queria mostrar tudo para vocês. Mas é importante que depois, quando vocês tiverem o um tempo, vocês assistam novamente essa resolução. Okay? Vamos fazer nosso intervalo, até já passei um pouquinho, cinco minutinhos, e a gente volta já para resolver mais algumas e ver a isomeria, a próxima isomeria, que é a isomeria ótica tá ok então até daqui a pouquinho Então, vamos de novo. Vamos fazer mais uma questão agora da URGS, tá? E aí a gente passa para a próxima isomeria. Muito bem. Então, pessoal, olha só. A próxima questão é: diz assim, ó. A lagarta rosada, aí dá o um nome científico ali, não sei ler, é considerada uma das pragas mais importantes do algodoeiro. Armadilhas de feromônio sexual. A base de pluri permitem o monitoramento da infestação e consequente redução das aplicações de inseticidas. Observe a estrutura da molécula do pluri, Tá? Vamos olhar primeiro, vamos dar uma olhadinha nessa molécula. Aí. Vamos ver o que a gente enxerga. Né? Depois a gente olha. As alternativas. E como a gente está treinando, a gente pode se dar o luxo de parar, olhar, né? Vamos dar uma olhadinha na molécula primeiro. Bom, eu estou vendo que a molécula tem um grupinho funcional aqui, ó. Importante aquilo que eu falei para vocês. Eles vão pedir os grupos funcionais, gente. Nós temos que saber identificar. Tá? Esse grupinho funcional que vocês estão vendo aí, Grupo C, O, O, pertence à função éster. Isso aí é um éster. Ok? Deixa eu escrever um pouquinho mais forte aqui. Depois aparece lá na gravação para vocês. Tá Ó. Então. Esse é o grupinho funcional da função esta. Ah, Paulo, eu não sei ainda reconhecer as funções. Dá tempo, gente, ah, dá tempo, dá tempo. Tem vários meses até lá. Então, eu já sei que tem o grupinho esta. Bom, que mais que eu noto nessa nesse composto? Ah, eu vejo que aqui, ó. Uma ligação dupla. E pelo formato, pelo formato que essa ligação dupla apresenta, eu estou vendo que aqui, isso aqui é um CIS. Não é? Panelinha, panelinha, panelinha. Continuando olhando o composto, agora eu vou encontrar aqui ó, uma outra ligação dupla. Olha o formato. Hum, é escadinha. Então aqui vocês têm um trans. Tá. Agora já dá para a gente tentar fazer a questão. Considere as seguintes afirmações a respeito dessa molécula. Um, ela apresenta 18 átomos de carbono. É verdade ou é mentira? Bom, isso é só contar, né? começando do lado esquerdo aqui ó. tá aqui na ponta tem um ó. um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze 14, 15, 16, 17 tem 18 átomos de carbono. Portanto, a primeira afirmação está certa. Ah? Já olha as alternativas. Já não pode ser a letra B, não pode ser a letra C, que é um está certo. Agora, atenção! Número 2. Ela apresenta duas ligações duplas, carbono-carbono. Verdade. Ó. Ah, mas lá em cima à esquerda tem, tem mais uma. Não, mas não é carbono com carbono aqui em cima. Ó. Aqui é carbono com oxigênio, né? Ah, é verdade. Com configuração geométrica cis. Errado. Porque uma delas é trans. Número dois está errado. Primeiro, se a número 2 está errada, não pode ser a letra D, então estamos pela letra C, pela, pela número 3. Atenção agora! Trata-se de um éster perfeito, ó. É éster. É aqui está certo, cujo grupamento ligado ao oxigênio. É uma cadeia alifática, isto é, não é saturada, não, desculpa, não é aromática, não é, né? E nós sabemos que para ser aromático tem que ter um anel benzênico, um anel aromático, ó. Não tem isso ali. E insaturada, né? Por que, que é insaturada? Porque ela tem ligas duplas. Se tivesse só ligações simples, seria. Saturada. Então, é um éster que tem uma cadeia que não é aromática, é alifática, e é insaturada. Perfeito. A três está certa. 1 um e três. Letra E é a resposta. Certo? Estou oh, bom. bom fechamos essa partezinha aí agora vamos para a última isomeria essa última é a, é a, que, a segunda que mais cai né a primeira foi essa que eu mostrei para vocês na aula anterior que era a isomeria geométrica então agora nós vamos para a última que chama chamamos de isomeria ótica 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 é de olhar de vista da visão né Bom, mas tem uma condição. Lá na isomeria geométrica, que nós vimos agora há pouco, gente, a condição era, tinha que ter, um, tinha que ter ligação dupla. Mas, se não tivesse ligação dupla, não teria isomeria geométrica. Aqui, a condição é esta aí. Ó. O composto tem que ser assimétrico. Ai meu Deus, se eu não sei o que é isso, tá. Então vamos com calma. Para um composto ser assimétrico, eu coloquei aqui, ó, para ele ter atividade ótica, ele tem que ter um carbono especial chamado carbono quiral, ou também pode ser chamado de assimétrico, certo? É aí que a questão se resolve. O que é um carbono quiral assimétrico? Gente, o carbono quiral é um carbono que tem que ter quatro ligações simples. Não pode ter dupla nem tripla. Simples, ó. E mais: em cada ligação, tem que ter um radical diferente do outro. Eu não posso ter dois radicais iguais. Tá? Então, o radicalzinho A tem que ser diferente do radical B, diferente do D e diferente do E. Aí, esse carbono é chiral, assimétrico. Eu vou montar um composto aqui para vocês verem. Tá? Vou apagar aqui. E vou montar, vou montar um composto, tá? Ó. Para que esse carbono seja um carbono assimétrico, um carbono quiral, eu poderia fazer isso aqui, ó. Aqui em cima, ter uma metila, CH3. Do lado direito, uma hidroxila, OH. Tá vendo que são diferentes? CH3 e OH são diferentes. Aqui embaixo, uma carbocilina é um ácido e aqui do ladinho esquerdo um hidrogênio viram? esse carbono é assimétrico, esse composto terá isomeria ótica estão me entendendo? carbono quiral tá, e daí? se tiver esse carbono o que que acontece? Tá, então deixa eu dar a história primeiro para vocês. Quem descobriu isso aí foi um cientista famoso chamado Louis Pasteur. O Louis Pasteur, na verdade, ele era um sanitarista, né? Cientista sanitarista. Foi ele que descobriu a vacina contra a raiva, a antirrábica. O Louis Pasteur. Ele trabalhava, na verdade fazia um bico, né? É, para indústrias de vinícolas, vinícolas. E ele notou que no fundo dos barris de suco de uva se formava um cristal de um ácido chamado o ácido tartárico. Só que ele notou o seguinte, ó. E eram sempre dois cristalzinhos. Um tinha a pontinha para a esquerda e o outro tinha a pontinha para a direita. E ele ficou intrigado com aquilo. Ah, mas é o mesmo composto. Por que, que um tem uma pontinha voltada para o lado esquerdo e o outro tem a pontinha voltada para o lado direito? E começou a analisar isso aí, gente. O que, que ele fez? Ele pegou os cristalzinhos... E diluiu em água. Eu vou chamar de A. Um dos tipos de cristais. E diluiu o outro em água. Isso aí foi servicinho. Meu, brincando, eu sempre digo. Servicinho de chinês aposentado. Né? Levou horas, horas. Separando. Imagina a tecnologia. Isso aí é a metade do século XIX. Né? Horas ele passou separando o... o os cristais que ele via, né? Que um era o oposto ao outro. Eu vou aumentar aqui para gente enxergar direitinho. Um cristal era o oposto do outro. E ele ficou intrigado com isso, né? Um estava voltadinho para a direita e outro voltadinho para a esquerda. E aí ele começou a fazer testes. Testou de tudo, né? ponto de fusão, ponto de ebulição, densidade, tudo era igual. Ele já estava quase desistindo. Ah, achei que eu havia descoberto alguma coisa, até que ele teve uma ideia. para um pouquinho, eu vou fazer passar por dentro desses tubinhos de ensaio um feixe de luz polarizada. Não se preocupe, que ninguém vai perguntar para vocês na química o que é luz polarizada. O né? um fecho de luz. Gente, quando ele lançou o um fecho de luz contra um dos tubinhos de ensaio, aconteceu isso aqui. Ó. O fecho de luz se desviou para a esquerda, para o lado esquerdo. E quando ele lançou o fecho de luz, sobre o outro tubinho de ensaio aconteceu o contrário ó. o feixe desviou para a direita Ele disse, opa essa é a propriedade toda molécula que é assimétrica, que tem o carbono quiral é capaz de desviar a luz para lados opostos dependendo do cristal ele vai desviar para a esquerda ou para a direita. Então, ele chamou isso de atividade ótica. Mas, para que isso aconteça, lembrem: ó, ligado ao carbono, eu tenho que ter quatro ligações simples, não pode ter dupla, tem dupla eu nem vou olhar. Quatro ligações simples, e em cada ligaçãozinha, o radical tem que ser diferente do outro não podem ser iguais por isso que eles são assimétricos não tem simetria são diferentes um desvia para a direita o outro desvia para a esquerda tá é como se um fosse a imagem do outro no espelho né? se eu colocar um espelho Deixa eu só tirar aqui da minha frente para vocês Ele não aparece mas para mim aparece aqui ó é como se a, a, gente, se a gente colocasse ó, esse composto aqui. Deixa eu dar uma apagadinha para mostrar melhor para vocês. Tá? Ó, esse composto que eu estou fazendo aqui, inclusive, é o ácido lático. Encontrado no leite. Tá? Ó, ele tem um carbono quiral. Um carbono assimétrico. Ele tem um irmão, que é o isômero dele. Que é como se fosse a imagem dele no espelho. É exatamente o contrário, né? Você sabe que a nossa imagem no espelho é o oposto da gente, né? Se eu levanto a mão pro... na frente do espelho, no... a imagem parece que está. A mão esquerda aparece... parece a mão direita lá, né? É o contrário. Então vejam: ó. um isômero é exatamente o oposto do outro. Vou tentar fazer o oposto aqui, tá? Ó. Tá vendo? Não um é a imagem do outro. Isso aí em física a gente diz que eles são enantiomorfos. Enantio é contrário, morfos é formas, né? Enantiomorfos. E cada um deles, gente, desvia o feixe de luz polarizada para um lado, para a esquerda ou para a direita. E aí, ele chamou os isômeros, deu nome para os isômeros. Assim, ó. Vejam aqui no quadro azul. O isômero que desvia a luz para a direita foi chamado de destro, destroge. Quem escreve com a mão direita é destro. Tá? Ou R. R vem da palavra rectus. Reto, direita. E o, is o isômero que desvia a luz para o lado esquerdo é o isômero levógiro, esquerdo, ou S, que vem da palavra sinistros. Sinistro. A gente conhece o termo sinistro como uma coisa assustadora, ruim, né? Não. Sinistro em espanhol, o que que é sinistro em italiano também? É canhoto, canhoto, esquerda, né? O sujeito ele é sinistro, ele é canhoto. E essa palavra ela, ela pegou a, a conotação ruim, né, de coisa ruim na Idade Média, né? Porque a, o, a Igreja Católica, né? é Porque o, o demônio, o diabo, o é coisa ruim, segundo a Igreja, o demônio é canhoto. Né? ele aparece em todas as, as gravuras ele aparece segurando o tridente com a mão esquerda então é, o, o, o demônio é sinistro e aí ficou né como sinônimo de coisa ruim a palavra sinistro tanto é que isso ficou tão arraigado tão colocado na cabeça das pessoas que até né até deixa eu ver a década de 60 do século passado, né, as crianças na escola não podiam escrever com a mão esquerda. né? Eles eram obrigados a escrever com a mão direita. Porque quem escreve com a mão esquerda, o canhoto, era considerado filho do demônio. Olha só que coisa horrível, né? <laughs> né? Filho do demônio. Filho do diabo. Então, até hoje eu estava falando assim, aula e o, o rapaz disse: Ah, minha avó, a minha avó conta que amarravam a mão esquerda dela, que ela é canhota, no colégio amarrava a mão esquerda dela na classe, para escrever só com a direita. Que loucura, né, gente? Loucura. Então, olha só, voltando, tudo que tem o carbono quiral, carbono assimétrico, Sempre vai ter dois isômeros. Um que desvia para a direita a luz e outro que desvia para a esquerda. Certo? Pode ter mais do que um carbono quiral? Pode. Se tiver mais do que um carbono quiral, eu vou ter mais isômeros, é claro. Tanto é que a gente usa até uma formulazinha para calcular, está aqui embaixo, eu coloquei: Dois na M. Onde o N é o número de carbonos quirais. Daqui a pouco tem um exercício, eu vou aplicar isso aí para vocês. Eu quero que vocês olhem essa figura lá em cima, à direita. Estão vendo? E vocês veem que atrás do, do composto, que é esse mesmo que eu coloquei para vocês ali, ó. É, primeiro olhem os dois compostos. Um é de estrógeno e o outro é levógero. Um é a imagem do outro. Estão vendo? e aí atrás da figura do composto eu coloquei a mão estão vendo ali ó? então aparece a mão esquerda e a mão direita a mão esquerda e a mão direita não se sobrepõem. Ó. uma não uma não combina com a outra ó. é assimétrico né elas não combinam mão gente o o Louis Pasteur nas palestras que ele dava, ele explicava, né? O fato de um desviar a luz para a direita e outro para a esquerda, ele explicava com as mãos. Ele dizia assim: se eu mostrar a mão esquerda para o espelho, o espelho reflete a mão direita. A mão. Daí vem o termo Iro Por isso que é carbono piral. Ó. Iro é mão né? na universidade tem um curso por exemplo quiropraxia né? trabalho com a mão quiropraxia certo se nós misturarmos os dois isômeros claro que aí a luz não se desvia né não há aí a luz vai passar reto porque metade vai puxar para a direita e metade para a esquerda então aí eu tenho um isômero Inativo. Inativo porque ele não desvia a luz, né? E o nome dele é racêmico. Mas, pá, mas Paulo, de onde é que tiram esses nomes? Eu disse para vocês que o Pasteur descobriu isso é, naqueles barris de suco de uva. E a uva dá em cachos, né? Racêmico vem do latim, racemus, cacho. É daí que sai a, a palavra. Né? Bom. Aí o dizer, tá, mas Paulo, isso é, isso é importante, é muito importante. Nós, seres humanos, tá, até os cinco anos de idade, até os cinco anos, nós só podemos ingerir o que é de estrógeno, o que desvia a luz, por exemplo, alimento, por exemplo, alimentação, e até mesmo a medicação, remédio. Porque até cinco anos de idade, nós não desenvolvemos uma enzima chamada invertase a invertase se eu pegar ó, um medicamento levógero que desvia a luz para a esquerda essa enzima no adulto ela inverte para a para que a gente possa assimilar e nós só assimilamos formas estrógenas o cachorro ao contrário só assimila formas levógeras. Né? E, e esse foi um dos motivos que os cães começaram a ser usados como cobaia na medicina. Né? Como naquela época a tecnologia praticamente não existia, o que, que eles faziam? Eles pegavam os compostos que tinham a mistura dos dois, dos estrógenos e do levógeno, e injetavam no cachorro, no cão. O cão absorvia o levógeno. E excretava o distrógero. E aí eles conseguiam separar o distrógero do levógeno. É aí que surge né, a utilização dos cães na, na medicina, como cobaia. Né? Coisa que, felizmente acabou agora. tá? A tecnologia não precisa mais fazer isso aí. Tá? Então são os dois homens. Mas o fundamental aqui... ó, Ah, tem mais um caso. Eu acho que até eu tenho uma questão ali para vocês. É, eu até Eu vou mostrar a questão agora. Um pouquinho só. Porque isso é muito usado em medicamentos. Se o medicamento for, por exemplo, destrógero, de ele vai agir de um jeito. Se ele for levógero, outro. Olha, veja essa questão do Enem: a talidomida é um sedativo leve e foi muito utilizado no tratamento de náuseas comuns no início da gravidez. Quando ela foi lançada, era considerada segura para o uso de grávidas, sendo administrada como uma mistura racêmica. Então, vamos parar um pouquinho aqui, ó. Então, eles administravam a talidomida nas grávidas uma mistura racêmica. Isto é, tinha destrogênio e a outra metade era o levógeno. tá? E eles administravam na grávida. Mistura racêmica composta pelos seus dois enantiômeros, o R e o S, né? o, o rectus e o sinistro, o distrógeno e o levógeno. Entretanto, atenção agora, não se sabia na época que o enantiômero S... O sinistro, isto é, o levógero, leva a malformação congênita, afetando principalmente o desenvolvimento dos braços e pernas do bebê. Gente, isso aí, é, década de 50, século 40, 50 do século passado, criou uma geração de deformados, pessoas deformadas, sem os braços um toquinho só de braço né? que foi chamada de geração talidomida em função desse medicamento então explicando para vocês ali ó, eles lançaram no mercado esse medicamento chamado talidomida com os dois isômeros o destrógero e o levógero o levógero é o que desvia a luz para a esquerda, causava malformação de braços e pernas. Né? E muitas crianças, muitos bebês nasciam sem braços, sem as pernas. Né? E o outro, o distrógero, é o que servia para náuseas. E eles não separaram e causaram isso né? vários e vários Acidentes, né? Muito bem. Essa malformação congênita ocorre porque esses enantiômeros, enantiômeros é formas opostas, né? Enantios, oposto, meros formas. Essa malformação congênita ocorre porque né? os isômeros, os enantiômeros, reagem entre si. Não, eles não... Não reagem, né? Um com o outro. Eles estão lá. É uma mistura. Não podem ser separados. Podem sim. Podem ser separados, sim. Existem técnicas para separar isso aí. Não estão presentes em partes iguais. Não. No medicamento eles estavam, né? Ó, 50% de estrógeno, 50% de nebógeno. Tá? interagem de maneira distinta com o organismo. Essa é a resposta. Ó. Cada um dos isômeros interage com o organismo de uma forma diferente. O distrógero interage né, sobre as náuseas das grávidas, né, o enjoo da grávida, e o levógero Interagiu causando a malformação congênita. É a letra B. A resposta é certa. Muito tá? bem. Tô, aí, ó. Agora é a observação, tá? Dentro do que nós estamos falando ainda. Do Enem agora. Várias características e propriedades de moléculas orgânicas podem ser inferidas analisando a sua fórmula estrutural. Na natureza, alguns compostos apresentam a mesma fórmula molecular, certo? são isômeros, e diferentes fórmulas estruturais. Isômeros são chamados isômeros, como ilustrado nas estruturas. Depois a gente olha a estrutura, tá? Entre as moléculas apresentadas, observa-se a ocorrência de isomeria. Ó, venham comigo aqui, tá? O que, que a gente nota de mais evidente entre as duas formas? Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. O que é mais evidente está aqui, ó. Aqui e aqui. Certo? O que, que significa aquele traço cheio e aquele outro pontilhado, né? Ah, aí que tá. Quer ver? O traço cheio significa que o OH está voltado para a frente. Vem na nossa direção. E o pontilhado significa que está para trás da folha. Então, um para frente, o outro para trás. São formas opostas. Um é a imagem do outro. E se um é a imagem do outro, nós temos aí a isomeria óptica. Aquele carbono que está ali, até vou marcar aqui para vocês: ó. esse carbono é um carbono. Quiral. Ele tem quatro radicais diferentes. Ó. Aqui ele tem o CH3, nessa ponta. O hidrogênio, que não aparece, não se escreve. Para baixo ele tem hidroxilo. E para o lado direito ele tem todo esse radical. Olhem os quatro radicais, vou marcar isso para vocês verem. Ó. Esse carbono é quiral. E se tem carbono quiral, tem a isomeria Ótica. Então, bom. Vamos ver. Ó, aqui já é quanto ao número, para contar quantos isômeros tem, né? Então, é, eu, eu falei que eu ia colocar isso para vocês, tá? Então, ó, o, o número... Isômeros ópticos. Eu saber quantos isômeros óticos tem, quantos levógeros, quantos destrógeros tem, eu tenho que usar uma fórmula, 2 na N. Onde a letrinha N é o número de carbonos tirais Carbonos assimétricos, tá? Então eu tenho que saber quantos carbonos assimétricos tem. E a partir daí, colocar o um númerozinho na fórmula e calcular, tá? Então vamos lá. Vamos começar aqui. Bom, carbono que está na ponta, né, gente, é CH3. Esse não vai ter quatro radicais iguais. Então aqui, ó. Aqui é CH3. Aqui é CH2, ó. Também não, é, não pode ser quiral. Aqui na outra ponta, ó. CH3. Três hidrogênios iguais. CH2 também não. Agora vamos ver esse aqui, ó. É aqui que o pessoal se perde. Ah, mas Paulo, eu só estou vendo três ligações. É que a quarta é hidrogênio, né? Não se escreve. Mas prestem atenção. Este carbono tem dois radicais iguais, gente. Aonde? Aqui, ó. O que está para o lado esquerdo é igual ao que está para o lado direito. Esse carbono não é quiral. Portanto, aí não tem. Nesse, nesse carbono não tem isomeria ótica. Vamos em frente. O próximo carbono está aqui, ó. Certo? Eu não sei por que tem esses números aí. Três, quatro, cinco, nunca entendi, mas tudo bem. Então vamos ver. Ó, o que, que esse carbono tem? Primeiro tem o hidrogênio. Vamos botar o hidrogênio, não se escreve. Segundo, veja, aqui para cima ele tem todo esse radical aqui. Ó. Então, hidrogênio, todo radical. Claro que é diferente, né? Agora atenção, é aqui que está a pegadinha. Ó, atenção. Vocês estão vendo que agora o carbono está na cadeia fechada, né? Aí como é que você tem que saber se é igual ou diferente? Faz num sentido, olha num sentido e olha no outro sentido, para ver se combina, né? se é a mesma sequência. Óbvio que não é a mesma sequência, né? Se eu descer aqui, ó, se eu vier por baixo, aqui eu já vou achar um, um N com oxigênio, coisa que não tem aqui para cima. Ó. Então, este carbono é quiral. Então, já tem um, vou marcar um aqui. esse carbono é quiral. Ah, tá então ele tem quatro radicais diferentes. Eu vou dar uma apagada e vou mostrar de novo para vocês, ó. Ah, gente, pois é, tem que ter paciência, olhar, né? Não, ó, tá aqui o carbono, né? O primeiro radical está aqui, ó. É tudo isso aqui, tá ligado ali. O segundo é o hidrogênio que não se escreve. O terceiro radical, ó, sequência para o lado direito é diferente da sequência para baixo. Então os quatro radicais são diferentes. Esse é quiral. Vamos atrás do próximo. Vamos lá. Se tiver. Esse aqui tem ligação dupla, não pode, esse também não pode. Aqui, ó, esse tem dois hidrogênios, dois radicais iguais, também não pode ser. Tá? Vamos ver esse aqui, ó. Eu vou trocar a cor aqui para a gente poder trabalhar melhor. Tá? Vou pegar o vermelho. Ó. Esse que tá o número 5 aqui, ó. No início a gente não tem muita prática, né? A gente se atrapalha um pouquinho, mas é assim mesmo, né? Vamos ver, o número 5. Aqui para baixo ele tem todo esse radicalzão aqui, ó. Tá vendo? Também está faltando hidrogênio, vou colocar o hidrogênio. Agora vejam, a sequência para cima pelo lado direito é diferente da sequência para cima pelo lado esquerdo. O número 5 também é quiral. Pimba, já marquei mais um. Então, falta a gente analisar mais um. O número 4. Vamos para o número 4, aqui, ó. Número 4. Vamos ver. Aqui, ó, tem um radical. Marca assim. O hidrogênio, né, que não aparece. Outro radical. A sequência, ó. Para cima é uma. Para baixo é outra. O número 4 também é quiral. Então, tem três carbonos quirais aí. Qual o número de enantiômetros possível? 2 na N, 2 na 3. Né? 2 vezes 2, vezes 2. Total, 8. Letra D. É a resposta certa. Certo? Muito bem. Bom, então, paramos por aí. Certo? agora preciso que vocês assistam novamente essa aula refaçam junto aí comigo os exercícios esse material tá lá no blog tem mais exercícios para fazer também no blog certo e, e quando tiver dúvida gente né ou, ou as, às vezes alguns ficam com dúvida foram fazer um exercício que não souberam fazer com esse tal ó oh, é pelo WhatsApp, ó. P. Silva com dois L's. P. Silva12. Certo? Aí vocês mandam ali pelo WhatsApp a perguntinha. É até bom mandar sempre, a se for o caso, a fotinho da, da pergunta, que já me ajuda. Certo? E aí eu tiro a dúvida de vocês por ali, tá? As dúvidas eu tiro por ali. Eu até sempre digo assim, ó, porque. É, é, eu gosto das coisas bem claras, né? Gente, é claro, eu não tiro dúvida de madrugada. Então, não adianta mandar às 10 da noite, que eu só vou responder no outro dia de tarde, quando eu parar, né? Mas, de qualquer maneira, eu tiro a dúvida para vocês no. Esse é, o... é... Não, desculpa, eu estou falando do WhatsApp. É, Instagram. Eu também, né? Perdoem a idade do velho no Instagram, e Silva12, e ali manda uma duvidazinha, uma coisa que não entendeu, tá? mas o meu conselho maior é vocês assistirem novamente a aula, né? Porque vocês têm essa possibilidade, essa maravilhosa possibilidade de assistir quantas vezes vocês quiserem. Tá legal? Ó, um beijão para vocês, bom fim de semana, certo? Tudo de bom, gente. Tchau, tchau!